Olá para você que nos assiste, tudo bom? Confere comigo os eventos da primeira semana de julho. O projeto Politizar Goiânia, que simula o funcionamento do parlamento com estudantes do ensino médio, vai promover um circuito de lives. Na quinta-feira, a gente conta com a presença da Lucilene Maria, pró-reitora de Extensão e Cultura da UFG, que vai desenvolver o tema As Ações de Extensão e Cultura da PROEC na UFG. A live tem início às 7 da noite no perfil do Instagram, @politizar_gin. Não perca! E para dar continuidade ao primeiro ciclo internacional de direitos humanos, ocorre a primeira fase do evento, o primeiro seminário Reinventar Direitos Humanos em Tempos de Resistência. Na quinta-feira, será discutido o direito à educação em tempos de pandemia. A transmissão começa às 5 da tarde, no canal do coletivo de jornalismo compartilhado Magnífica Mundi, no YouTube. Participe! Na quinta-feira, a UFG promove uma live para debater o tema Pandemia Covid-19, do ensino remoto emergencial à educação digital on-life. As mediadoras serão as professoras Daniela da Costa Brito, da UFG, Kátia Morosov Alonso, da Federal de Mato Grosso, e o palestrante é o professor José Antônio Marques, da Universidade Aberta de Portugal. A live tem início às 3 da tarde no YouTube oficial da UFG. E esses foram os eventos da vez. Lembre-se, cuide de você e dos que estão à sua volta. Se puder, fique em casa. Tudo muito bacana, tudo muito legal. Tchau!